E outra notícia ruim envolvendo futebol é que a Comissão de Ética da CBF definiu uma punição para o presidente Rogério Caboclo pelos casos de assédio sexual em que ele foi acusado por funcionários da entidade, funcionárias, né, da entidade. E a punição é que ele vai ficar afastado por 15 meses, entendendo que houve, entre aspas, uma conduta inapropriada. O resultado acaba sendo benéfico para o dirigente, que pode retornar ao cargo já em setembro de 2022, já que esse período em que ele está fora da entidade já vai ser abatido da pena. A decisão frustrou um pouco os vice-presidentes, porque impediu uma disputa política dentro da CBF, que ficará com o Coronel Nunes no cargo até o retorno do Caboclo. E, Alice, essa decisão mostra um pouco, né, por que que as mulheres demoram tanto, às vezes, para entrar, né, com um pedido de ajuda, com uma denúncia, porque mesmo quando isso acontece, é provado, todo mundo vê o que aconteceu, mesmo assim a punição acaba sendo muito leve. E é difícil, assim, até o uso dos termos, né, Domi? Quando a gente fala assim, foi uma conduta inapropriada, né? A gente sabe que essas decisões, elas são políticas, elas são muito complexas, né? São vários fatores que às vezes a gente não está nem vendo que são, né, utilizados para tomar essas decisões, para tentar tirar uma pessoa do cargo, né? Ao menos, né, conseguir que ela não esteja lá atuando. Mas quando a gente vê, como você falou, tem prova, tem áudio, né? E aí você fala que ela tem tudo isso e a gente está dizendo que assim, foi chato, né? Foi chato, foi inapropriado, era melhor que não tivesse feito. Não, né? Foi assédio moral, assédio sexual, e a gente não usar esses termos e ver punições, né, que né, ao nosso ver aqui olhando de fora parecem leves, porque, né, pode voltar. Então tudo bem, você desculpa, fica aí, né, um ano de molho e depois volta a assediar pessoas, porque, né, há outras denúncias já, a gente está falando potencialmente de um assediador em série. E então, assim, é muito frustrante, como você disse, desestimula, porque quem está acompanhando fala, poxa, nem que eu tenha as provas, e a gente sabe quanto é difícil provar casos de assédio, nem com caso, assim, nem com a ajuda do Fantástico, eu não consigo derrubar uma pessoa que esteja no poder, um homem branco numa posição de poder. Então, é difícil, assim, eu acho que a CBF é um mundo muito complexo e antiquado e triste nesse momento, né? A gente tem aí a Assembleia que pode derrubar e, de repente, tentar trazer de volta agora, é uma coisa que fica até difícil entender, mas eu acho que quando a gente, né, abre uma notícia e vê um caso de assédio sendo tratado como uma conduta inapropriada, dá bastante desânimo mesmo. Nossa, dá muito desânimo, eu confesso aqui, ó. E o Ricardo tá falando aqui também no nosso chat que ele é uma vergonha para a CBF. Eu achei triste também, porque você olha o áudio, você fica até com vergonha de escutar o áudio, né? De tão deprimente que é a CBF situação. é um covil. Se a gente pegar os homens que dirigiram a CBF nos últimos, desde o João Avelange não era bonzinho, não, passava uma imagem de bonzinho. Tem vários livros que você pode ler e ver a atuação dele à frente da FIFA, sabe? E depois ele coloca o genro, um cafajeste do Ricardo Teixeira. Aí vem uma sequência de outros cafajestes, do Marinho, do Del Nero, etc., ficando esse caboclo. Isso que aconteceu na CBF é vergonhoso, é uma coisa triste, tem provas, tem gravações. A gente tem que exaltar sempre o trabalho da querida Gabriela, da Gabi Moreira, e ela fez junto uma parceria com, quero me lembrar agora, não foi um trabalho só dela, mas foi um trabalho muito bem feito, reunindo todas essas gravações, mostrando todo o assédio desse cafajeste também do caboclo. Olha, a gente fica indignado. E essa como diria o Juca Kfouri, é a casa bandida no futebol, mais uma vez se manifestando. Qual?